Legal. É, a gente já tá caminhando aí para quase 11 da noite. Já é complicado. Já estendemos aí o podcast, mas é porque a conversa realmente estava muito boa, conversamos um pouco sobre tudo, né? Mas para a gente começar a fechar aqui o nosso finalzinho de podcast, a gente gostaria só que você fizesse uma fala voltada tanto para o nicho político, a sua mensagem para o nicho político, quanto para o nicho empresarial, para as pessoas que querem ingressar, as perspectivas, enfim. Uma fala no geral do que você falou hoje aqui pra gente, né? Voltado para o desenvolvimento da cidade, Isso. né? Que une os dois nichos. Exatamente. Bom, toda essa conversa que nós tivemos, que fala um pouco da nossa história, né? Desde a parte empresarial, social, essa aventura, essa disposição que nós tivemos de estar nessa questão política, buscando realmente essa oportunidade de poder estar ajudando o nosso município, o que eu tenho aqui de mensagem para os quiterienses é que a gente procure sempre buscar, né, coisas que sejam para o engrandecimento da nossa cidade, né? Que os políticos que hoje estão constituídos entendam, né, que o nosso clamor, a nossa luta, a nossa busca, a nossa cobrança, ela está muito em cima do que é melhor para a nossa cidade, porque a política passa, os cargos passam, o político passa, a cidade fica. Nós ficamos. Então nós temos que buscar que cada gestor que está, que eu digo assim sempre, se cada um fizer um pouquinho a mais do que é para ser feito, se dedicar um pouco mais, buscar realmente as coisas que sejam palpáveis, que sejam obras que venham realmente impactar o nosso desenvolvimento, o nosso crescimento, a Santa Quitéria em poucos anos será bem diferente. Né? Quando a gente busca a questão da geração de emprego e renda, que a gente não possa ficar somente nesse nicho da Democrata Calçados, que está crescendo cada vez mais, mas que a gente possa buscar outras indústrias para essa geração de emprego e renda para a nossa cidade, que é de fundamental importância. A gente vê conglomerados de comércio chegando em nossa cidade, mas a gente não vê um crescimento desse público para poder estar sustentando essas empresas que ora chegam. Né? Então, a gente, como empresário, como empreendedor, como uma pessoa que busca sempre o melhor para o nosso município, não é discurso, como eu por exemplo, discurso político ou demagogia, porque a minha história de vida ela mostra o que eu tenho feito por Santa Quitéria, o que eu tenho lutado por esse município, e muitas das vezes mal entendido, né? Mas sempre buscando o desenvolvimento dessa cidade. Porque, como eu sempre digo, eu particularmente, você, todos nós que dependemos dessa cidade para viver. Quanto mais melhorias a gente tiver para o nosso município, melhor vai ser para a gente, independente de quem lá esteja. A política passa, se desmonta-se os palanques e começa a administrar. Porque se você começar a administrar focado no, no, na política, o município trava. Não tem como não travar. Mas assim, a minha perspectiva, o meu interesse, o meu sonho é ver realmente essa cidade o desenvolvimento e o tamanho que ela merece. Eu sempre digo, nós estamos muito aquém do que Santa Quitéria merece. Muito aquém da importância que é a localização de Santa Quitéria no estado do Ceará. Das riquezas que nós temos, né, com relação à questão dos minérios. Quando aqui não falou nem da mina de Itatiaia, né? Nem falou da Serra 366, da nossa luta, da nossa busca pela importância que é essa Serra 366. Então, enfim, são muitos assuntos, mas esse é o nosso sonho. Esse é o nosso objetivo. E eu agradeço aqui a oportunidade de vocês e de me dar esse momento para poder falar para o povo de Santa Quitéria, não só para o povo de Santa Quitéria, mas para o mundo, né? Essa minha vivência, essa minha experiência e tudo que a gente tem feito até hoje é com esse objetivo único e específico de ver Santa Quitéria cada dia melhor, cada dia maior, e ela está no lugar que ela merece, que eu sempre digo, nós estamos muito aquém da nossa realidade. Muita coisa já foi feita, mas nós temos ainda muita coisa para ser feita por Santa Quitéria, para que realmente ela mereça, né, pelo o tempo que ela tem de emancipação política e as necessidades que ela tem muita coisa ainda para chegar onde é para ser. Com certeza. Com certeza. E a gente agradece muito você, né, ter aceito o convite e vir aqui conversar com a gente, contar um pouco da sua história, inspirar outras pessoas, né, porque esse é o intuito do nosso programa. E
Fica aqui o nosso agradecimento a todo mundo que acompanhou, a todo mundo que esteve aqui com a gente até agora. E o convite para estar com a gente no nosso próximo episódio, que já temos convidado confirmado, sim ou não? Produção, já tem convidado confirmado, sim ou não? Ele nunca sabe. Ih, rapaz, essa produção tá fraca. Pessoal, se próxima semana tiver podcast, vocês vão ver a gente aqui. Se não, tchau, tchau. Não tem. Viu? Tchau, gente. Boa noite. Até a próxima semana, se a minha produção confirmar alguma coisa pra gente, né? É. Tchau, boa noite.